Olá galera do Periscope, tudo bem? Como é que tá? Hoje, segunda-feira, dia 12 de setembro, e eu vou continuar as dicas a respeito dos artigos do Código Penal. Sejam muito bem-vindos! Já vi que vários estados presentes, vários municípios, futura Delta do Rio de Janeiro, já vi que tá aqui presente. Olha que legal! Uh, olha, Rio de Janeiro, DF, Salvador, Passos, Maragogi, conexão ruim. Pois é, às vezes é a sua, minha conexão hoje tá boa. tá boa aqui. Então, um abraço pra galera de Três Lagoas. Eu vou estar tá sexta-feira agora em Vitória da Conquista, hein? Dia 16 de setembro. Vou estar em Vitória da Conquista. Então, galera de Vitória da Conquista, vamos discutir um pouco corrupção, justiça penal no combate à corrupção, etc. Galera de Brasília, Ceilândia, Recife, da Sena. Palmas, Tocantins, votar em Palmas dia 26 de setembro. 26 de setembro votar em Palmas, Teresina, Manaus. Que mais? Piracicaba aqui pertinho, Fortaleza, vem para Macapá. Você sabia que o Amapá é o único estado que eu ainda não visitei? O único estado que eu não consegui visitar ainda é o Amapá. Sempre que surge uma oportunidade, tenho já a agenda tomada por algum evento pré-agendado. Galera de Rio Branco, Acre, Maringá, Presidente Venceslau, que legal, joia. Bom, vamos lá, vamos diminuindo um pouquinho as mensagens vamos diminuindo e eu vou falar do artigo 163, segunda parte. O último vídeo que eu fiz com vocês, a respeito dos vários artigos do Código Penal, eu comentei o crime de dano. E os seus sujeitos. Hoje eu quero falar da conduta mesmo. O artigo 163, Caput, é um crime plurinuclear. É um crime plurinuclear porque formado por vários núcleos. Configura o crime de dano: você destruir, inutilizar ou deteriorar coisa alheia. Destruir significa demolir, arruinar, devastar. Inutilizar significa tornar inválido, comprometer o uso. E já o deteriorar, pôr em mau estado, tornar a coisa economicamente inferior. Então você só pratica o artigo 163 se você, um, destruir, ou inutilizar, ou deteriorar coisa alheia. Se você não destrói, não inutiliza, não deteriora, não existe o crime do artigo 163. Então, olha só a pegadinha em concurso, principalmente fase oral. Qual crime pratica aquele que solta o cachorro do vizinho, permitindo o cachorro fugir e nunca mais voltar? Ou então ele abre a gaiola e permite com que um pássaro valiosíssimo do vizinho voe e nunca mais retorne. É crime de dano? Claro que não. Você permitir a fuga do animal do vizinho, permitir a fuga do pássaro do vizinho, você não está destruindo o semovente, você não está destruindo o pássaro. Você não está inutilizando o animal, você não está inutilizando, você não está deteriorando a coisa. Logo, não configura o crime. Não configura o crime. Compreendeu? Joia. Rogério, quando você fala que o crime ele é praticado com a destruição da coisa, inutilização da coisa, ou deterioração da coisa. Esse crime só pode ser praticado por ação? Não, também é perfeitamente possível o crime de dano, artigo 163 do Código Penal, também é crime de dano praticar por omissão. Rogério, e quando que o crime é praticado por omissão? Quando o encarregado de zelar pela integridade de certo bem se abstém dolosamente dessa obrigação, permitindo que a coisa seja destruída, inutilizada ou atingida pela deterioração? Então vejam, nós estamos trabalhando o crime de dano, artigo 163 do Código Penal, acaba de entrar o nosso mestre Yuri, estamos trabalhando o crime de dano, artigo 163 do Código Penal, falei que o crime admite três núcleos. O crime tem três núcleos: quais são destruir, inutilizar ou deteriorar? Você permitir a fuga de um animal do vizinho, você permitir a fuga do pássaro do vizinho, não configure este crime porque você não está destruindo, inutilizando ou deteriorando a coisa. Falei para vocês que pelos núcleos fica aparecendo que o crime só é praticado por ação, mas não o crime também pode ser praticado por omissão a omissão imprópria e aí estão perguntando admite tentativa sim admite tentativa quando o resultado. Destruir, inutilizar ou deteriorar não ocorre por circunstâncias alheias à vontade do agente. Aí eu separei aqui, quem estiver acompanhando pelos meus livros, vai ficar até fácil. Algumas pegadinhas de concurso que, se você não sabe um detalhezinho, você vai dançar. Olha só. Rogério, e o ato de pichação? Pessoal, o ato de pichação. Hoje configura em regra o artigo 65 da Lei 9605 de 98. Tá ok? Então o ato de pichação, hoje em regra, tem um crime especial é o artigo 65 da Lei dos Crimes Ambientais. Aliás, a Lei dos Crimes Ambientais, no artigo 62, pune uma outra forma de dano: destruir, inutilizar ou deteriorar bem especialmente protegido pela lei, ato administrativo ou decisão judicial. Destruir, inutilizar ou deteriorar arquivo, registro, museu, biblioteca, pinacoteca, instalação científica ou similar protegida por lei, ato administrativo ou decisão judicial. Tudo isso configura o artigo 62 da Lei dos Crimes Ambientais. Cuidado com o princípio da especialidade. Se você deteriorar objetos destinados a culto religioso, o crime é o artigo 208 do Código Penal. Repito, deteriorar objetos destinados ao culto religioso não é o 163, é o artigo 208 do Código Penal. Se você danificar, sepultura é o artigo 210 do Código Penal. Se você praticar dano sobre documento público ou particular em benefício próprio ou alheio em prejuízo de terceiro, é o artigo 305 do Código Penal. Cuidado! Destruir documento público ou particular em benefício próprio ou alheio é o 305 do Código Penal. O, ó, o Código Penal Militar também tem o um crime de dano. E no Código Penal Militar existe uma curiosidade: lá também é crime o dano culposo, não somente o dano doloso. Ainda trabalhando com vocês o princípio da especialidade, rasgar ou de qualquer forma inutilizar ou conspurcar edital afixado por ordem de funcionário público, ou violar ou inutilizar selo ou sinal empregado por determinação legal ou por ordem de funcionário público, para identificar ou encerrar qualquer objeto é o artigo 336 do Código Penal. Vai o funcionário público e lacrou determinado ambiente. A pessoa que romper esse selo de encerramento, ou selo que cerrou o objeto, responde pelo artigo 336 do Código Penal. Falando ainda em princípio da especialidade, se você inutilizar total ou parcialmente livro oficial. Processo ou documento confiado à custódia de funcionário em razão do ofício vai ser o artigo 337 do Código Penal. E eu encerro o princípio da especialidade falando que inutilizar total ou parcialmente os autos documento objeto de valor probatório que recebeu na qualidade de advogado ou. Pro Curador, res, configura o artigo 356 do nosso código. Então, eu vou repetir rapidamente, alguns acharam que foi rápido, mas eu acredito que vocês estão acompanhando com a legislação, fica tudo mais fácil. Então, vejam: parem de, anotar, parem de colocar as mensagens, prestem atenção nos artigos que acabam retratando o princípio da especialidade. Você tem um dano especial no artigo 65 da Lei dos Crimes Ambientais. Você tem dano especial não só no artigo 65, mas no artigo 62 da Lei dos Crimes Ambientais. Tá tudo no meu livro, tá tudo no meu livro. Você tem o um princípio da especialidade no artigo 208 do Código Penal quando o dano envolve objetos destinados a culto religioso. Você tem um dano especial de sepultura, artigo 210. Você tem dano especial de documento, é o 305. Você tem um dano especial no Código Penal Militar, inclusive admite a modalidade culposa. Você tem um dano especial de edital ou sinal empregado por determinação legal ao funcionário público para serrar objetos, é o 336 do Código Penal. Você tem um dano especial que recai sobre livro oficial, processo ou documento confiado à custódia de funcionário. É o 337. E você tem por fim um dano especial praticado por advogado ou procurador quando ele inutiliza total ou parcialmente os autos, documento, objeto de valor probatório. Então, tudo isso representa princípio da especialidade. Se você não sabe que existem esses dispositivos, você vai jogar lá no 163. Aí estão me perguntando, Rogério, soltar o cachorro é dano? Eu já falei. Você deixar fugir o cachorro do vizinho não é dano, porque você não pratica nenhum dos núcleos sobre o animal. Você não destrói, não inutiliza ou deteriora o animal. Compreenderam? Joia! Ficou fácil, pessoal? Então, claro que essa história do animal que eu permiti fugir, eu vou responder na esfera cível. Pelo menos na esfera civil. Tá ok? Reparação de danos e por aí vai. Joia! Pessoal, muitíssimo obrigado pela atenção de vocês. Eu amanhã, terça-feira, volto com mais um vídeo. Vou trabalhar ainda o crime de dano 163, terceira parte, terceira e última parte. E aí eu já vou seguindo para os 164 e seguintes. Então, olha, você que está acompanhando todos os vídeos deve ter um belo material. Está fazendo um manual caseiro, deve ter um belo material, tá ok? Você que perdeu os outros vídeos, assistam no meu canal do YouTube. Aliás, no meu canal do YouTube, hoje eu coloquei um vídeo que eu gravei sábado lá no Facebook Live, onde eu bati um papo com vocês sobre concurso público. Então dê uma olhada lá no meu canal do YouTube, tá ok? Pessoal, muitíssimo obrigado pela atenção de todos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.